caminhão carregado. Já estamos aqui de volta na cidade de Posse, rumo à próxima parada para descarregar o caminhão. Vão acompanhando a gente aí na BR-020, rumo à Alvorada do Norte. Nós estamos aqui na cidade de Ceilândia. Agora são 11 horas da noite. Vamos fazer uma janta aqui agora. As panelas já estão no fogo, o cozinheiro já está ali. A janta de hoje vai ser mais reforçada, porque nós vamos usar miojo, tomate, cebola e ovo. Ovo de galinha caipira. Fica mais reforçada a janta. Né, Marcelo? Positiva. Vamos no gato. Agora nós vamos jantar. A janta já está pronta aqui. Marcelo está ali. Estou aqui arrochando. E os ovos, Marcelo? Até hoje não acho. Nós foi fritar os ovos, não tinha óleo. Atrapalhou, Marcelo? Atrapalhou. Bora, gente. Bora jantar mais nós. Agora só miojo. Hoje é só miojo com tomate e cebola mesmo. Vamos lá. Bom dia. Eita, soninho gostoso. Um lanchinho. Chama. Pra aguentar chegar a hora do almoço. Um pãozinho de queijo. Rapaz, que estrada ruim. Asfalto não é? Pode ser. Nós fomos até o lixão de Formosa, né, descarregar o caminhão. O caminhão estava carregado com resíduos. E ali eu vi várias pessoas no meio daquele lixo, junto com os urubus, colhendo alguns material para reciclar. É de doer o coração quando a gente vê uma cena dessa. Eu peço a você que está assistindo esses vídeos, que se inscreva no canal. Deixe aí um comentário e também o seu like. Assim você está ajudando o nosso canal e também que várias outras pessoas possam conhecer o nosso canal. Por que uma pessoa cataria lixo? Deixa aí nos comentários o que você acha sobre isso.
partir agora entrar em Brasília. Bora, né? Vamos pra Brasília agora que já estamos quase chegando. Positiva? Bora! Demos uma parada aqui em São Roque, tomamos um banho gostoso, descansa, né, Marcelo? Positivo, dá uma descansadinha, né? Um banhozinho assim é bom demais. Agora vamos seguir pra frente agora, sentido a Planaltina. Bora!